Senhoras e senhores, eu sou o Vitor Camejo. Eu sou o Rominho Braga. Eu sou o Osmar Campbell, nós somos o Em Pé na Rede. Hoje, comentando histórias com Guto Andrade. Mais aplausos. É o Guto da galera. Grande Guto Andrade. E aí, boa noite, boa noite. Gutão, mestre da putaria brasileira na comédia. Jamais, jamais. O Guto que tem um show só para maiores. Exatamente. Isso. É isso? Show. Tem um show para maiores que eu, Flávio Kedin Silva, Flávio Andrade Kedin Silva, e tem o meu solo que é imoral, que também é só sobre sexo. É isso. Tu é o cara da putaria, então. Cara, tu é o... galera da religião, galera virgem, por favor, se retire, que vocês não vão entender nenhuma piada. Descruza o braço para não amarrar o serviço, relaxa, é isso aí. Seja muito bem-vindo, muito obrigado, Guto, muito novamente obrigado, aqui para mais um Comentando Histórias. O Guto que já participou, inclusive, do Comentando Histórias. É, logo no começo, né, gravamos em 2018 ainda. 2018, Murilo ainda vinha ainda. Na época do Murilo. Lembra a época do Murilo? Falecido, né? A gente trata agora que nem Malhação, né? Lembra da época do Touro? É a época da Malhação, que também teve a época do Murilo. Do Murilo. A época do Murilo também. Era praticamente a mesma época. É, tá tão distante. Vai chamar o filme. 2018, caralho. 2018, é, cara, usando espaço. Era comentando história sobre escola. Falei sobre escola. Sim, isso. Hoje em dia não sabe nem mais o que é. Olha só que louco. E hoje eu vou falar sobre sexo. Olha que coisa, né? Que coisa, que doideira. É a escola do amor agora, né? Escola do amor. É. Tá com o pau durão, né, irmão? Que isso. A galera tá assim, os evangélicos tá, meu Deus. A galera tá empolgada. Esse era o clube do Minhoca que eu esperava, é, porra. É isso, era isso aí. Minhoca vai ficar dura hoje, galera. Conta aí, Guto. Ó, minha história, eu tenho uma história que aconteceu praticamente junto com o Santiago Melo, que é outro comediante. Quê? Santiago Melo. Tem uma história de sexo com o Santiago Melo? Quase. Você tem minha atenção. Manda. Sou todo ouvidos agora. Eu ganhei um vibrador, inclusive eu trouxe esse vibrador. O Santiago virou e falou, meu pau é mais grossão que esse vibrador aí. Peraí, começa a imitação? É, o pau é mais grosso que esse vibrador. Não, o pau é mais grosso. Cara, o Vitor imita sem energia, pau com grosso, fraco também, igualzinho. É, igual, é. Faz igual. O Santigas. Um pau grossão. Ah, é muito bom imitar ele, divertido. É divertido. Tem um pau grossão. Ah, é imita ele aí, imita ele. Ela fala, tem um pau grossão. E aí tu ganhou um vibrador de na quem? Na verdade, eu ganhei um vibrador no sex shop. Sex shop. É, que eu ia ter um date, aí eu falei, tem um date, posso fazer um sex shop? É, chegou a moça lá pro date, ó, vamos só abrir um recebido aqui, de uma rola desse tamanho. Vi aqueles pesadão. É. Pediu no iFood, cara, isso aí? Cara que roda assim, né, que faz... Ah, e o entregador veio com caralho, tá acreditando? É, caralho. Entregamos em embalagens discretas, é só um papel enrolado em forma de rola, assim. Porteiro fica, o que será que é isso? O que será que é... Deve ser uma escova de dente, pra quem tem boca grande. Aí foda, né? Nem food, aí foda. Aí né? É foda, aí né? Foda. Ganhei esse vibradorzinho legalzinho, pá. Aí eu ia ter o date com a mina e tal. Aí eu comecei a usar esse vibrador. E tu não se garante, né, moleque? Aí tem que levar o vibradorzinho, né? Não, não tem isso. Porque tem hora que a gente tá com a língua e cansa. Aí tem hora que a gente tá com o pau e cansa. Tecnologia tem pra ajudar a gente. A tecnologia, né, tá aí, é, né? A segunda meia hora é com o bonequinho, né? Você tá lá. Chega na hora que a língua cansa. Como é o barulho? Prega, isso aí é tesão mesmo. Nossa, imagina a mina. Moço, tá tudo bem aí embaixo? Cara, parece um coça a álcool. Nossa, moço. Aí não pega por nada. Parece o Tasmania, né? Fogou, moço? Afogou? Fogou. É, já tô imaginando o Santiago entrando. Gota, não é assim que para. Cara, imagina do nada o Santiago paradão assim. Segurando a muleta. Não é assim. O Santiago com vibrador no rolê. Ele só filmando, né? Vai, caralho. Faz isso, Gota. Mas e aí? Tu tava lá... Aí recebi esse vibrador, pá, e rolou um imprevisto nesse date, porque a mina não foi. Caiu sentado no vibrador, sem querer. Caiu imprevisto, sem querer. Rolou um imprevisto, ela não sabia que ela só não foi, entendeu? Tipo, recebi o vibrador e não recebi a visita dela, né? Sim. Aí fiquei... Às vezes o imprevisto era só teu mesmo, ela já sabia que ela não ia. Dependendo, ela tava com... Eu tô pensando pra onde é que essa história tá indo. Ele chegou, porra, ela não foi, eu tava só com a piroca lá na mão, eu falei, e aí?
E tô esperando, esperando o Santinelli. Vou fazer a satisfeita. Vou fazer a desfeita dessa. Os caras mandaram pra mim. Santiago, Santiago chegando. É? Santiago chegando. Santiago chegando. Santiago vem a história ainda. A empresa ali esperando o review. Esperando recebido. Recebeu? Eu tenho um acordo comercial que eu tenho que honrar. Cadê? Se a mina não vem, eu vou chamar o Santiago. É. Recebido no cu. Olhei pro meu cu e falei, olha, agora é hora de ser profissional, entendeu? É isso. Porra. É trabalho. Ai, caralho. Eu sou comediante ou não sou? Que fazer, né? O que que eu fiz? Eu moro sozinho e a casa tava limpa. Eu limpei a casa pra receber a moça. O vibrador. O vibrador. Caralho, vocês usam bastante espaço. Limpei a casa, cortei o cabelo e raspei o saco. Limpou a casa. Raspei o saco. Você a casa, saco, tu irmão? Diz é o quê? O teu corpo? Sarrapo, ó, raspa o saco aqui também. Cortei o cabelo e o saco. A casa, tu diz é a casa mesmo, não é o teu corpo. Limpei a... Ah, não. O minha corpo casa tá, é deu uma limpadinha corpo. Também. No meu corpo é minha... Meu corpo é minha casa, meu tempo. Meu tempo. Então, peraí, só pra não me perder. Tu limpou a casa, raspou o saco. E o que mais? Aí... Cortou o cabelo. Cortei o cabelo, raspei o saco. Agora, porque eu falei... De repente o cara, porra... Raspa a casa, corta o saco e limpa o casa, sabe? Aí, corta o saco, se... É, alto se casta, né? Raspa a casa e corta a rola. Aqui. É isso aí. Não, aí tem essa história da mina, aí o Santiago vai chegar ainda. Aí uso esse vibrador nos shows. Porque depois desse caso que aconteceu... Caraca, esse show é foda, né? Vocês usam bolinha de ping-pong também? Caralho, mas tu tá fazendo stand-up ou tu tá fazendo câmera privê, cara? Aí eu pego o vibrador, nesse dia que ela me deu um chapéu, aí eu falei, porra, vou usar caralho, o vibrador. Agora ah, chapéu é furou, né? Isso. Furou. Achei que tinha ganhado o vibrador e o chapéu. O chapéu. Alguém mandou aí só eu um falei, chapéu. Caralho. E o medo agora que eu tô de abrir o Pornhub lá, aparecer aquele... Oi, eu sou o Guto Andrade, você vai ver aqui no Câmera Privé. Eu tô aqui. .com. E um barulhinho atrás. Eu limpei a casa, cortei o saco. Aquele motor abafado. No fundo, assim. Tremendo um pouquinho a câmera, assim, que ele tá segurando com a mão. Venha e se divirta. Como tinha um 0900, antigamente era 0900, né? Nunca olha, como eu sou velho pra caralho. Você lembra, né? Ligue 0900-6969. Caralho, tu acha que tu lembra e tu deu o número inteiro? É. Ah, eu acho que eu lembro, né? Não sei. Sei lá, o negócio tinha um desconto, tinha um negócio pra membro lá. Márcia que atendia. A Márcia. E aí? Aí esse vibrador, eu falei, não, vou usar esse vibrador na minha pessoa. Ela tava com o saco raspado, eu falei, vou, eu me amo, né? Lógico, eu me amo, foda-se, meu corpo e minhas regras. Aí eu falei, aí eu, nesse dia, eu fui fazer show de stand-up usando vibrador. Eu fui mostrando, contei a história da mina que me deu. E eu ponho no saco, no meio do show, ponho no saco mesmo. No saco, no meio do show? Sim, empoderamento masculino também. É isso que a gente precisa. É isso que faltava mesmo pra gente. É isso. A gente não tava deslanchando por causa disso. Caralho, o Gu tá arrumando mais desculpa pra meter as coisas no cu, né? Engraçado, né? Mais um pouco entra, né? É bonito, é bonito. Nenhum homem questionou isso até hoje. Não, a gente precisa, a gente tem o direito. E temos direitos de usar vibradores também. Oxe. Eu luto por vocês, não é por mim, não. Normalizar, vamos normalizar o vibrador. Você usa vibrador, irmão? Não sei. Essa gaguejada aí, meu amigo. Caralho, mas essa pergunta até eu, cara. Do nada, o cara, tu usa vibrador? Ei, cara, que isso? Perguntou nem o nome. Pessoa certa. Caralho, eu boto no vibra às vezes, no celular, mas... Eu tô pensando aqui, caralho, o dia que eu fui na 25, o cara encostou aquele negócio em mim. Conta? Conta, conta. Conta? Eu já usei, então, é isso. O meu braço usa vibrador. Se gerou prazer, conta. Porra, então acho que eu já usei, já. É isso. Se entrar no controlinho do PlayStation, do DualShock, de repente... É, arrepiou. Vibrou. Porque vibrador não é objeto, é a função. É a função. Isso, é, então função, vale tudo. Aí comecei a usar no show. Aí bota no saco no show. Aí eu falo sobre usar vibrador e tal. E... Assim, não é objeto, é a função. É a função. Agora, sempre que eu ver um maluco com uma britadeira, eu vou falar, ih, caralho, olha o cara aí. Tá usando o dia do prazer. É a função de vibrar. O cara vem sentir prazer 5 da manhã, olha, foda. Esse cara gosta do prazer. Comecei a usar em shows, aí teve um show que eu fazia em Curitiba. Aí fiz, usei no show, mas falei do vibrador e tal. Teve um dia que tu me ligou, tu falou que tu tinha esquecido esse vibrador em algum lugar. Você tava também? Eu tava. Caralho, em Curitiba. Era? Caralho, mano. Tá porra. E aí você não tava no mesmo então, dia daquele dia no teatro. Essa mão só vibrador se tocando. Caralho. Aí, cara. Aí eu consegui falar, pode crer. Eu consegui falar com o Santiago. Sim, graças não, a Deus. Tá, esse vocês vibrador estão sentindo aqui, uma vibração? Aqui, vocês estão sentindo? Ah, caralho, pô, é pequeno isso aqui, cara. É da hora. Isso é pequeno? Não, isso é imenso, cara. Cara, ó, já vi coisas maiores. Isso aí é imenso. Isso aí é médio, né? Isso aí é médio. Mas assim, tá usado isso aqui? Não, tá limpo e tá descarregado, infelizmente. Ah, uma vez eu saí com uma moça, ela era até mais baixa que eu, ela tinha essa altura. Aí ela, que altura? Ela tinha essa altura assim, ó. Tu perguntou a idade dela? Sim.
Só que, cara, eu entrei no quarto dela, tinha um vibrador desse tamanho, assim, ó. Na... Caralho, era um totem. Um abajur. Era o teu, viu? Tipo, eu fiquei meio assim, caralho, moça, que expectativa que você tem pra isso? Porque não tem combate. Eu desisto. Era a máquina superou o homem, infelizmente. Ô, Vitor, elas chamam a gente pela conversa, pelas piadas. É a hora que você entra num quarto, vem um daqueles, você tem que ajoelhar e fazer assim. Pra é isso, não. É. Não, no dia que sair... As oferendas no pé do vibrador, mas... No dia que sair começar a falar umas piadas, servir vinho, a gente tá fudido, farofa, frango. E aí? Aí foi nesse dia que eu estava em Curitiba, fazendo show em Curitiba. Fiz o show, usei o vibrador no show, aí voltei pro hotel. Aí no dia seguinte eu fui pra outra cidade, acho que foi Floripa, alguma coisa assim, e esqueci o vibrador em Curitiba. Acho que foi a hora que eu consegui falar com você, só que você já tinha saído. Acho que foi. Alguma coisa assim, e aí eu consegui... O Guto ligou pro Vitor. Ô, consegue pegar um vibrador aí pra mim? Ô, já saí, olha. Se me liga antes. Que a minha cara no Ibis chegando já assim. Já saiu. Meu amigo deixou um vibrador aqui pra eu buscar, e não sei o quê. Moça, parece que vai comprar pão também, né, caralho? Moça. Eu pretendo voltar em Curitiba. Pra fazer show, entendeu? A voz tremidona, assim, um vibrador. E foi no Ibis mesmo, no Ibis lá do. Então. Foi. Aí o Santiago tava no mesmo hotel, Santiago Melo, pra quem não conhece, comediante também. Aí eu falei, Santiago, e aí, você tá aí? Ele mandou um áudio. E aí, mano? Aí, eu tô do meu bota grossão. Bota grossão. Só fala isso. Cara. É, bota um dele. Aí eu falei, Santiago, tá no hotel aí de Curitiba? Tô, que legal. Pô, você tá aqui também? Vamos almoçar e tal. Eu falei, então, eu já não tô aí, não dá pra almoçar, mas eu queria pedir um favor. Ele, qual? Eu falei, irmão. Tem um vibrador que eu esqueci aí. Ele, que, mano? Ligação falei, tá caindo. Sério, esqueci um vibrador aí no hotel. Tem como você chegar lá na recepção e falar que tá no quarto... Não lembro o número do quarto, lá 305, eu acho. Tá no número 4, vai lá e pede pra eles tirarem de lá e dá pra você me entregar. Ele e falou, lavar em algum momento? E lavar em algum momento. Antes de entregar pra você. Aí ele falou, nem fudendo que eu vou fazer isso, mano. Eu falei, mano, pega o vibrador, é caro o bagulho, eu ganhei. Não, eu falei, não vou fazer. Foi, por favor. Ele falou, não, só vou mostrar o áudio. Ele falou que só ia levar. Genial, genial, muito bom. Grava o pedido, que eu vou lá e mostrar o pedido. Caralho, é muito caralho, mostra o áudio, mostra o áudio, mostra o áudio. Caralho, o Guto teria mandado um outro áudio pra ele depois. Ele falou, pô, Santiago, esqueci de falar mais um negócio. Mostra esse outro áudio aqui. E o outro áudio ia ser... Moço do Ibis, é tudo mentira. É dele esse vibrador, ele está com vergonha. Boa. Mas e aí, ele mostrou... Vou mandar um... Ai, Santiago. Aí ele mostrou o áudio, só que esse vibrador rodou por muito rolê, porque ele estava lá em Curitiba, eu já estava em Floripa. Quatro amigos e um vibrador viajante. Aí eu cheguei em São Paulo... E eu precisava usar no show que ia estar em São Paulo. Aí o Santiago, precisava usar. Falei, você já está chegando? Eu falei, eu chego. Esse vibrador chegou em São Paulo e já era Smiles Diamante, já. Já tinha assento conforto já para ele. Vibrador já... combina, né, com diamante. É. É gatilho, é gatilho, é gatilho. Aí eu já estava aqui, eu falei, você consegue chegar a tempo? Aí ele falou, vou fazer show aqui, inclusive, no Minhoca. Aí eu faço o show e te entrego. Eu já está no Comedy Sampa, alguma coisa assim. Ele falou, eu te entrego. Eu falei, demorou. Aí o voo dele atrasou, ele não conseguiu chegar, aí eu não consegui encontrar com ele. Aí no dia seguinte eu falei, Santiago, eu moro lá no Tatuapé, ele mora aqui no centro. Eu falei, poxa, eu vou pedir um Uber. Bacana dar o endereço das pessoas na internet. Ele mora aqui no centro, no Copan, no centro do sétimo, 703 o apartamento do Santiago. Aí é meio distante, pra todo mundo não vou ir pegar e voltar. Aí eu falei, mano, vou chamar um Uber pra pegar o objeto com você. Uber entregas. Aí eu chamei o Uber, falei assim, pá, vá lá, pega o endereço tal. Falei, é um objeto pra retirar, mandei a mensagem lá. Não disse de onde, é um objeto pra retirar, não disse de onde. É pra enfiar também, pra retirar, objeto pra retirar e enfiar várias vezes, também o objeto serve pra isso. Aí o Uber foi lá, só que o Uber não quis receber o objeto do Santiago. Porque ele queria saber que objeto que era. O Santiago falou, não vou falar. Não faça pergunta. Aí o Santiago, eu posso mostrar o áudio. Se tu quiser, eu... Te mostro um áudio. Te mostro uma foto. Falar, eu não vou falar. Eu tava pro cara, porra, tu nunca viu carga explosiva, filha da puta? Você não pergunta sobre a entrega. A encomenda. Você só entrega a encomenda, não pergunta. Fica quietinho. Tu quer convencer o Uber falando, você nunca viu carga explosiva? Aí o cara falou, é um grande filme, não, é um grande filme carga explosiva, vou defender. Eu tô tentando lembrar qual o filme carga explosiva. Carga explosiva, Jason Statham.
filme de porrada, que ele ia ter um carro que ele... É porque personagens carecas marcam muito o Vin Diesel, entendeu? Ele tem uma relação próxima com agora o personagem. Ele sabe todos do Vin Diesel, ele tem é foda. Assistiu o Velociraptor. Hashtag Orgulho Calvo, isso. É isso aí. Eu tô lutando. Essa semana ele tava mandando pra gente link da Monja Cohen, que ele tava assistindo os vídeos tudinho dela. Eu gosto. Mandou o um sprint, não, não mandou o um sprint. É porque as thumb... Se a gente fizer um rostinho aqui, parece camejo aqui, assim. Se ele tirar a barba, moleque. Faz um olhinho ali, uma boquinha assim. Essa aí, se botar, nosso monjo. Se botar, parece que é a minha versão num filme daqueles do Lego, sabe? É verdade. É isso. Caralho. Ai, perdi a raciocínio. Lego Adventure. O Uber não queria receber. O Uber não queria receber. Aí o Santiago começou a mandar uns áudios. Caralho, Guto, tô aqui na chuva e o Uber não quer pegar o bagulho. Eu não quero falar pra ele o que é, não. E não sei o quê. O Santiago também, né? Porra. E aí? Vibrador, mano. Caralho, eu achava que a saúde do Santiago já era frágil, a masculinidade tá ganhando, né? Aí, eu tenho esse áudio dele puto. Ah, por favor. Ele puto. Oba, ele pega aqui, eu preciso pega, tirar pega, só colocar. Só colocar. Caralho, Guto, eu tenho um pau grossão. Como é que eu vou falar agora? O rapaz não quer que eu quero receber. Ele tava puto. Deixa eu baixar. Cara, vai baixar o áudio? Não, tá aí já. Ah, bota aí na frente, bota o volume máximo, bota aí o áudio. Ele sabe, esse que é o áudio, tipo, no final das contas conseguiu, mas esse áudio, tipo, ali, puto. Deixa eu ver. Mano, se eu fosse tu, eu dava uma ligadinha pra ele. Pera aí, 2x, tá ouvindo o áudio acelerado dos outros, né, filha da puta? Ah, todo mundo. Não dá atenção, né? Ansiedade. Não dá atenção pros amigos, né, seu otário? É que eu fui conferir se era esse áudio mesmo, peraí. Caraca, tá vibrando pra caraca, que tá vibrando. Cliente, que vibrando, filha da puta. Ninguém tava com vibrador. Aquele tava usando, essa aí tava usando. Tava em 1x aí. Vocês já mandaram putaria no WhatsApp? Vocês já mandaram áudio putaria no WhatsApp? Tipo, ah, filha da puta aí, gostoso. Imagina colocando velocidade no número 2. Vocês nunca xingaram. E aí, não? Tu já mandou no climão? E aí, sua filha da puta? Esse áudio, é? Não? Ah, desculpa aí. Caralho, isso é de putaria. Guto, sua filha da puta. Desliga esse áudio aí que a gente precisa conversar, Guto. Sua caloteira no carro. Me xinga, tu chama a menina de filha da puta? Sua desempregada. Porra. Você não sabe escrever. Ai, tá no cheque especial, né, safada? Tá no cheque especial? Especial. Nossa, você... Olha o caráter do caralho. Você não tem iniciativa, você procrastina as coisas, né? Você se auto-sabota, não é verdade? Ai, ai. Isso aí eu... Ai, meu Deus. Me xinga. Caralho. Eu me senti erradíssimo agora, mano. Será? A mulher ficou tristona. Acho que não, é impressão nossa, pô. É, cada um tem seu estilo. É só um ponto de vista nosso. Vocês não verbalizam não, as ofensas? Não, tem jeito de verbalizar. Eu digamos que eu tenho outro estilo. Bem. Por gentileza. Peraí que tá doendo meu peito. A senhorita gostaria de receber um tapa nas nádegas. Sua filha da puta, vagabundo, seu mau caráter. Baixa a tua mãe, não é? Sua Brasil tá grata. Na merda por causa de gente como você. É. Voltou na tua guiar, né? Pra ganhar o Big Brother, né, sua filha da puta? Voltei no PA, aquele gostoso do caralho. Tu que... Não é gostoso do caralho, PA? Tu que financia essa merda, né? É, gostoso do caralho, PA. Gostoso do caralho. As minas, é meio, é filha da puta. Mas alguém chamaria o PA de filha da puta na cama? Ô, seu desgraçado. Você é lento, você não corre nada. Só lesma. Devagar. Mostra o áudio, mostra o áudio. Mostra o áudio. Mostra o áudio. Vai. Devagarzinho. Isso. Filha da puta. Mostra o áudio, seu desorganizado. Procrastinadora. Procrastinador. Deixaram de trabalho cheio de ícone, né, filha da puta? É. Vocês estão ligados que se eu for transar com alguém e eu xingar de filho da puta, eu vou lembrar de vocês três agora. Nós três, tá todo mundo. Tá todo mundo rindo também, cara. Tem que lembrar de cara de cada um. De ninguém concorda contigo aqui nessa merda. Eu vou levar agora vocês pra cama. Tô imaginando o Guto transando no escuro e as nossas mentes aparecendo. É isso aí, Guto. Vai lá, Guto. Chama ela de filho tá da falando puta, as coisas Guto. Certinho aí, Guto. Tá aí, campeão. Sou indigente. É isso. Tu usa carteira de estudante no cinema, né, cara? Falsifica identidade, né? Estelionatária. Você não é de confiança mesmo. Fala que não tem dinheiro, mas vai no Lollapalooza, né? É, isso mesmo. Caralho, eu acertei uma galera aqui. Uma galera. Você me acertou muito também. Eu falei, tá lá, aí tá lá o Guto. É, tu vai tirar um cartão pra pagar o outro, né? Sua devedora. Nome negativado, negativada. É. Fala que vai tirar cartão da Renner, da CPF do amigo, né? Sua filha da puta. Nunca fizeram isso, não? Presta senha. Desculpa.
E aí? Tudo bem, Guto? Mostra o áudio aí, mostra o áudio aí. Mano. Mostra os teus áudios falando putaria que a gente quer se divertir. Ah, é. A gente quer ver isso depois. Não, aí eu vou constranger, vou expor. Não vai. Expor. Não, a gente vai rir muito. Confia na gente. Achar, elas estão rindo também quando elas ouvem. Tu que não sabe. É conteúdo de humor. Conteúdo de humor. É conteúdo de humor. É licença poética, né? Foda-se. Isso, a gente vai rir bastante. Vai, não, vai. Vamos poupar, finalizar esse áudio. Onde é que eu terminei? Ah, o áudio do Santiago Puto. Santiago Puto. Isso, Santiago Puto. Tá avisado de um. Mano, se eu fosse tu, eu dava uma ligadinha pra ele. É um velho grosseiro do caralho. Me deixou na chuva aqui um tempão. O barulho da chuva? Eu fui lá, ele falou, é o Augusto. Eu falei, ele falou, é... Eu falei, tá aqui o passageiro. Aí ele falou, não queria levar, me deixou na chuva um tempão, ficou me olhando. Eu falei, não foi o Augusto que pediu? Isso é pra ele levar pra ele. Ele falou, mas é pra entregar pra quem? Eu falei, pro Augusto, cara. E aí eu na chuva, ele falou, tu vai levar ou não? Ele falou, fazer o quê, né? Aí eu entreguei e perguntou, o que é isso? Eu falei, mano, é um objeto, pergunte a ele. A palavra não sai da boca dele, ele não consegue falar a palavra. O que é isso? Ele, é um objeto. Imaginação, caraca! Quantas palavras? Divide dois! É um objeto, o cara, porra, achei que fosse uma lembrança. Achei que fosse um sentimento. É brinca de forca na hora, letra A. Que conversa esquisita da porra é esse com o Uber, cara? Tu vai levar, fazer o quê? Mas o que que é? Um objeto. Serve pra quê? Aí aplicação numa frase. Só letra pra mim. Aí vem o Uber dando uma estrela pro Guto falando, encomenda estava toda cagada. Cheirando mal. Ai. Ah, essa é a minha história, senhoras e senhores. Guto Andrade, senhoras e senhores. Guto Andrade. Do Comentando Histórias. Muito obrigado. Da hora. Vamos jogar boas vibrações pro Guto, galera. Boas vibrações. Muito engraçado, viu? Agora você é um puritano na cama agora. Cara, é isso aí, seu... É isso, é. Por gentileza. Era essa a nossa crítica. É isso. Isso aí. Sou hipócrita. Não esquece de se inscrever no canal. Se inscreve no canal. Você assiste o vídeo e não se inscreve no canal, porra. Isso aí. Se inscreve. Seus pudicos. Hipócrita. Vocês vão no Lollapalooza também, né? Danada. É isso, galera. Esse foi o show do Impera Rede. Muito obrigado pela presença de vocês. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Caralho, você ri, velho.